Será que o Blackout foi mesmo mencionado em um episódio de The Thundermans? E esse Blackout de The Thundermans é o mesmo vilão, ou melhor dizendo, o mesmo caçador de recompensas que apareceu no episódio 8 de Danger Force? Não sei! Olha, uma coisa pode não ter nada a ver com a outra. E eu vou explicar tudo a vocês, se puderem, prestem bastante atenção para entender o máximo possível. Então já larga o seu dedo no like aí, sem mais delongas. Olá, tudo bem? Pedro na voz, e que Harry Danger e Danger Force fazem parte do mesmo universo de The Thundermans, pelo fato de ter tido o crossover Danger e Thunder de Harry Danger e The Thundermans, que aconteceu lá no ano de 2016. E também pela luta do Kid Danger e da Phoebe lá no trem desse crossover Danger Thunder ter sido mostrado em um arquivo de vídeo no primeiro episódio de Danger Force de 2020. Mas além dessas conexões, tem um tal de Blackout, um caçador de recompensas, que esteve em Danger Force. Ele é tão misterioso que ninguém sabe quem é, pois ele estava com o seu rosto coberto durante todo o tempo que ele apareceu. Só sabemos que ele veio de Distopia e que ele queria matar o Harry. Mas de acordo com muitos fãs, esse vilão foi mencionado em The Thundermans, e até eu pensava isso antes. Bom, toda a história começou assim. No episódio 16 da segunda temporada de The Thundermans, chamado de Quem é a Sua Mãe, a família Thunderman decide realizar uma venda de garagem por uma sugestão do Max. Isso porque eles querem uma piscina, pois está muito calor e eles querem dinheiro para comprar uma piscina. E aí a Phoebe e o Max zombam de uma caixa de coisas da mãe deles, porque eles acham que são coisas nada a ver, sem graça, que tem naquela caixa. Mas na verdade, lá contém coisas preciosas, muitas coisas da super heroína Electras, que é a mãe deles, a Barbie Thunderman. E o principal, o chicote da Electras, que é uma arma muito poderosa e perigosa. Por isso, a Barbie não deixa eles ficarem com essa caixa. Então ela pede a Phoebe para a Phoebe guardar a caixa. Mas o Max, na venda de garagem, encontra um garotinho chamado Cedric. E ele acaba vendendo a caixa da sua mãe, Electras, porque o garoto ofereceu um bom dinheiro. E o Max fez isso porque ele não sabia que a caixa continha algo poderoso e perigoso. E isso causa uma confusão ali, porque a Barbie vê que a caixa não está mais no local onde era para estar, e a Phoebe acusa o Max de ter pego a caixa. E ela realmente acertou, então ela vai e fala com o Max, e ele admite que vendeu a caixa a um menino chamado Cedric. E no final das contas, o Max e a Phoebe então têm que se unir para recuperar as coisas da caixa. Mas o menino Cedric é um super fã da Electras, e ele diz que só vai entregar a própria verdadeira Electras. E nisso a Phoebe e o Max tentam enganá-lo. A Phoebe se veste como a sua mãe, o Max faz um aparelho que faz a Phoebe soltar raios das mãos. E aí o Cedric acabou mencionando que ele tinha guardado esse chicote poderoso que estava dentro da caixa para manter seguro longe de uma vilã, sim, uma mulher, que é a Black. O que fez diversos fãs acharem que essa Black seria Blackout. E que o Blackout, que teve seu rosto coberto, que ninguém sabe quem é, poderia até ser alguém ali dentro de The Thundermans. Ou será que não? E quem sabe tenha conexão com o Dark Mayhem. Mas se eu te disser que esse Black não é Blackout, você acredita em mim? É sério? É, pessoal, a vilã mencionada em The Thundermans não se chama Blackout, se chama Black Bolt. É o quê? É Bolt, não Out. E eu não estou inventando nada, eu posso provar que é Black Bolt. Então vamos aos fatos. Isso porque a gente ouviu errado, até na dublagem brasileira. Realmente deu a entender que o menino Cedric havia falado Blackout. Inimigos como Blackout. E no idioma inglês é a mesma coisa. Parecia que ele dizia Blackout. Eu mesmo vi a cena diversas e diversas vezes em inglês, em câmera lenta. Pode ter acontecido então do ator ter falado errado ou ter se confundido, porque Blackout para Black Bolt é um nome bem parecido, é praticamente o mesmo nome, só tem duas letras ali que mudam. Então podem fazer todos se confundir. E as grandes provas não param por aí. Eu ainda acreditando que o Blackout havia sido mesmo mencionado em um episódio de The Thundermans, que ele estava atuando desde a época de The Thundermans, eu fui e pesquisei
muito no Google sobre isso. Procurei Blackout, Erro De Thundermans. Não achei nada, nada, nada mesmo. O que eu achei, de fato, foi o nome Black Bolt. Que, inclusive, você mesmo pode pesquisar aí se você quiser. E uma outra grande prova é que, como eu disse, Black Bolt em The Thundermans é mencionada como uma mulher. E o Blackout de Dystopia, que apareceu em Danger Force, veio atrás de um Henry Hart, pelo jeito é um homem. Porque em nenhum momento o Henry se referiu ao Blackout como uma mulher. Ele se referiu como um homem, né? Ele falou o Blackout, o Caçador de Recompensas. Não há Blackout, não há Caçadora de Recompensas. E até a voz dele é a voz de um homem. Tanto na dublagem, quanto no idioma original, no inglês. E além de tudo isso, a Black Bolt parecia ser uma vilã diretamente ligada à Barbie Thunderman. E provavelmente deve ter os mesmos poderes que a Barbie tem. Como se fosse uma reversa dela. E ainda reforçando esse fato, pra você que não sabe, Bolt tem vários significados. E um dos significados de Bolt é raio. Tanto é que tem um super-herói da Marvel que se chama Black Bolt. Na tradução, raio negro. O raio se remete ao super-poder da Barbie Thunderman, se você não tiver entendido ainda. Que, no caso, é eletrocinese. Ela pode soltar raios. E o Blackout que vimos lá em Danger Force, ele só tem o poder mesmo de deixar tudo escuro, de apagar as luzes. Eu não vi ele usando eletrocinese. E, claro, ele tem aquele machado sinistro que dá pra sugar as almas, matar as pessoas. E a última prova de que não são os mesmos é que o criador de The Thundermans é o Jed Spingarn. É, eu acho que é assim que se fala. E os criadores de Henry Danger e Danger Force é o Dan Schneider, Dana Olsen e o Christopher J. Nowak, que atualmente é o único que está ativo dentro da série. Então, como não são os mesmos produtores, os mesmos criadores, eles não têm obrigação nenhuma de usar o mesmo vilão. Pode ser que as séries sejam sim canônicas no mesmo universo, mas isso não confirma nada sobre o Blackout ou a Black Bolt serem os mesmos. E sim, pessoal, eu sei que pode ser um pouco duvidoso, mas acreditem em mim, não são os mesmos, nem é o mesmo nome. Eu coloquei todas as provas no ar aí. Tem até no Google, se você pesquisar aí certinho, você vai encontrar que é Black Bolt. Eu preferia muito que fossem o mesmo vilão, ia ser muito mais legal, porque era algo que conectaria muito mais as séries. E também ia se ligar muito com aquela super mega teoria que eu já trouxe aqui no canal do apocalipse de robôs. E até por isso que eu preciso trazer um vídeo atualizado dessa teoria. Eu acho que isso foi um erro fatal mesmo. A gente acabou acreditando que ambos eram os mesmos. E aí, o que você acha dessa história de Blackout e da Black Bolt? Olha que confusão. Deixa aí nos comentários a sua opinião. E eu espero que vocês tenham entendido. Então, pessoal, não esquece de deixar o like no vídeo, de se inscrever no canal, que aqui é praticamente vídeos todos os dias das séries da Nickelodeon. Muito obrigado por assistir e até a próxima.